aparecendo, instalou um chaveco. Esse pessoal baiano visita essa cidade. Vieram pra passear, gozando felicidade. Lá da onde ela mora, por lá já me sente saudade. A boa é celebridade, a mãe parece uma flor. Ouve o vale do seu pai, diga a ele, por favor. E ele pega uma onça e manda pra o contador. Seu pastor é esse calor, que o que é informação. Vai comigo, obrigado, eu mando. E por que tem razão, uma sexta-feira foi cantada. Cantei pra...